Deus vai ser glorificado na sua vida. E a vitória é tua. Você vai cantar do outro lado o hino da vitória. Feche os seus olhos agora. Feche os seus olhos. Eu quero fazer uma oração por você. Eu quero orar por você agora. Feche os seus olhos. Por favor, feche os seus olhos. Aleluia. E se você agora sentir no seu coração de sair do seu lugar para orar com alguém, talvez você está pensando, eu estou sentindo de orar com o irmão fulano, pode sair do seu lugar. Nós temos que aprender que na casa do Pai nós temos liberdade. Aleluia. Se Deus tocou no seu coração de você orar com alguém, você vai e dê as mãos para essa pessoa e você vai orar. Mas ele não vai impedir de você chegar do outro lado. Você está...